maravilhoso programa Girando com a Bassi Gus. Aqui, meu amor, no São João de Maracanaú, vambora curtir o som de Garota Safada. Eita, gira, gira, começou o programa. Eita, Maracanaú! Yeah! Começou, hoje eu quero arranjar um namorado, viu? Aqui no São João do Maracanã, ninguém pode perder. Programa Girando comigo pela TV Maracanã, aqui com você. Vambora curtir, vambora ver se hoje eu encontro um homem solteiro. Quero um homem solteiro hoje na festa e hoje porque eu sou a garota safada, né? Então bora lá. Eita! Solteiro. Sozinho na pista? Sim, sim. Aí é? Uhum. O que você tá achando da sua garota safada? Espetáculo. Um espetáculo. Você é lindo. Obrigado. Olha pra lá. Dá um beijo. Pra lá, baito. Aqui, ó. E aí, seu nome? O Alisson. O Alisson. Primeira vez que você vem aqui no São João do Maracanã? Não, segundo ano. Segundo ano você é aqui de Maracanã? Não, já moro em Fortaleza. Moro em Fortaleza. Alisson, solteiríssimo. Hoje você quer arranjar uma garota bem safada? Sim. Pois vambora. Vamos lá. Bora. Agora. Agora. Yeah, bora. Pois eu já vou, viu? Ó, arranjei esse daqui, um safadão. Então bora com você. Beijo. Menina, é uma coisa muito gostosa, viu? Vai se encontrar aqui no São João do Maracanã. E aí, meu amor, tudo bem? Tá, tudo bem. Seu nome? Arthur. Arthur, solteiro? Não, sou namorado. Namorado? Quantos anos? Casado. Casado? Quantos anos? Um ano. Hã? Um ano. Um ano? E aí? Um ano de casado, a casa todinha, né? É sim. Cadê a mulher? Está aqui, ela aqui. Qual? Não veio, não. Não veio? E aí, o bofe, já arranjou o bofe? Arranjei ainda não, viado, mas eu vou arranjar. Vai beijar. Vou! Vai chupar, viado. Vou! Bora, gira. Programa Girando com a Bassi Gus. Diga, bebê, diga. O Guaxinim, vai. Guaxinim. Minha filha, vamos beber cachaça. Tá solteiro? Minha filha, eu tô na pista, eu vou beber cachaça. Já arranjou a sua garota safada? Não, minha filha, eu vou arranjar ainda, viu? Aí é? Pode ser essa daqui? Pode, não, essa garota safada? Tá casada? Sou. Tá casada, bicho, ela não gostou. Eu vou beber cachaça. Aí é? Tá... Olha, mas foca nele, não é a cara do salsicha? Vambora, girando com a Bassi Gus pela TV Maracanã. Bora, bora, bora. Yeah! Eita, meu amor, é eu, a mulher Bassi Gus, primeira noite do São João do Maracanaú, que eu encontro o homem mais gostoso, o homem mais safado, Wesley Safadão. E aí, meu amor, tudo bem? Bom demais, Bassi Gus. E aí, qual é a sensação de você estar tocando mais um ano que você começou aqui junto com o São João do Maracanaú? É verdade, sei mais que ninguém sabe da nossa história aqui. Do Maracanaú, quantos shows já fizemos no começo do nosso trabalho. Nossos primeiros fã-clubes foram aqui no Maracanaú. Temos já uma história, uma tradição, já fizemos parte do São João, né? Daqui, que cada ano que passa cresce muito. Né? Bota no silencioso aí, viu, rapaz? Eita, meu Deus! Cara! Cadeira! Cara, e a gente fica muito feliz, preparando muita coisa boa. Esse palco tá uma lindeza, acho que foi um dos palcos mais bonitos até hoje. Pedi pra juntar as duas estruturas da gente. Do jeito que o Maracanaú merece. O povo merece muita coisa boa. O que é que você espera das meninas mais safadas do Brasil que estão aqui em Maracanaú? Olha, muita energia, muitos gritos. Eu espero que elas curtam da melhor forma. Se elas curtirem da melhor forma, eu tenho certeza que vai ser uma gritaria danada. Vai ser uma energia a mil por hora. Pois então, bora curtir Garota Safada aqui no São João de Maracanaú. Enquanto isso, eu vou tirando a casquinha, né? O Wesley Safadão. Um beijo! Yeah! Uma cerveja pra lá, uma cerveja pra lá. Maracanaú vai pegar fogo! São João de Maracanaú, Garota Safada! Yeah!
arranjou um namorado? Ainda não, cheguei agora. Hoje você tá safada mesmo? Garota safadona. Aí é, mulher. Como é? Como é o lepo-lepo? Vai no lepo-lepo, vai no lepo-lepo, vai no lepo-lepo. Yeah! Abalou, abalou. Eita, seu jogo do Maracanã começou. Eu aqui com meu lindo. Como é seu nome gostoso? Lourinho Dantas. E você, bebê? Thiago da Central. Tão solteiro? Solteiríssimo. Ai, sou o João do Maracanã, o solteiro. E aí, o que é que espera da garota safada? Rapaz, show aí tá bom, viu? Muita organização da prefeitura aí. Muito organizada. E a prefeitura de Maracanã tá de parabéns, viu? E eu, a mais safada da noite, tenho chance, bebê. Tem, isso é lindo e maravilhoso. Que jamais está nós pensa. Ei, São João do Maracanã, o animado. Hoje, garota safada. E aí? Hoje na festa tem que ter mulher safada, você já arranjou a sua? Eu sou, pelo fato de ser comprometido, a minha mulher é muito especial. Portanto, encontrei a minha já. E você é solteiro? Tô não. Não? Tá solteiro, bebê? Todo mundo aqui é casado. Hã? Ah? Todo mundo casado. Casado? Aí é. As noivas. E aí, o que é que tá achando do São João? Legal, por enquanto. A safada mesmo? Não. Tô acompanhada. Só no lepo-lepo? Aham. Uhum. E aí, gata? Já arranjou o boy? Magia? Que nada, mulher. Magia não, hein? Tem que ter boy babado, velho. Babado. Hoje, nós somos a garota safada. Garota mais safada do Brasil e do Maracanã todo. Como é seu nome, linda? Mulher ou masculino? Mulher ou qualquer um? Qual é? Lohane Bergantini Colin. Aí, olha aí. Ele fala, meu amor. Hoje você vai beijar na boca. Vamos, né? Cadê os boys ainda? Arranja aqui, mulher. Beija na boca dele. Pode não, é meu amigo. Quebra a louça, mulher. Não pode não, meu amor. Avalou, bora. São João do Maracanã aqui, olha. Bora curtir. São João do Maracanã 2014. Gira, gira. Ai, bebê. Bora. Queima? Não. Torra? Não. Tu acha? Como é seu nome? Rodrigo. Solteiro? Casado. Casado, coragem, né? Bora com você. Beijo. Vem casado? Quase. Quase? Quase. Cadê a mulher? Fugiu! Yeah! E aí, o que é que tá esperando aí da garota safada? Rapaz, vai ser show, vai ser massa. E da garota aqui safada, da garota? Mais ou menos. Mais ou menos. Bora, sim. Bem magrinho, bem bonitinho, bem novinho. E aí, meu amor, seu nome lindo? Marco Aurélio. Hã? Marco Aurélio. Marco Aurélio? Marco Aurélio solteiro? Casado. Casado. Ei, mulher, vem cá. Aí é outra? Tem amante? É sua rapariga. Vem aqui, ei, Marco Aurélio, vem cá. Hoje a festa vai ser boa. Perfeita. Estourada. Estourada. Qual é a música do Wesley que você mais gosta? Subidinha. Como é a subidinha? Canta aí só um pouquinho. Ah, não, sei. Como é? Não, eu não sei cantar, não. Aquela subidinha, sabe? Vai. Ai, meu Deus! Joga a mão em cima e diz, vai, safada! Acabou? Comigo? Você pode colocar. Levanta a mão. Eu já tenho o iPad.
iPhone. Já tem um iPod. Agora é isso. Oi, safadão! Vambora, meu amor! Ai, bebê! Oi. E aí, o que, é que tá achando do São João? Tá irado, tá muito top. Com meus parceiros aqui, 10 anos, aê. Reencontro, tá de boa. Você tá muito gostoso. Eu tô, obrigado. Tá faltando as cartinhas, né, pra chegar agora. Tá aqui a garota safada, meu amor! Oi, eita, safadinha! Ele queima! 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 Queima não. Ele queima no quê? Queima, não. Eu queimo os outros. Olha, São João do Maracanã, a gente reencontra várias pessoas. Eu encontrei uma pessoa muito importante, queridíssimo vereador Thales do Zoeira. Thales, o que, é que você tá achando aqui do São João do Maracanã, a capital junina do Ceará? Tá um espetáculo, tá? De parabéns à organização, muita alegria. E aí, a gente tá aqui para prestigiar também, esse momento tão importante aqui no Maracanã. E o que é que você está achando? Da garota safada. É só sucesso. Vambora, vambora. São João do Maracanã 2014. Aqui comigo, girando com a Batiguz pela TV Maracanã, né? Olha, São João de Maracanã. Tô aqui com o queridíssimo vereador Lucinildo. O que é que você... É o esperado? Essa multidão, essa festa belíssima, que é a capital junina do Ceará. Bom, o município de Maracanã, mais uma vez, está de parabéns. É o 10º São João de Maracanã, 8 anos com o prefeito Roberto Pessoa, 2 anos agora com o nosso prefeito Firmo Camussa, trazendo diversão e entretenimento para a população de Maracanã. A população toda de Maracanã está de parabéns. E aqui eu quero agradecer a sua cobertura nesse excelente evento aqui no nosso município. Bora com você! Gira, gira! Encontrei ele que está realizando esse evento belíssimo. É a capital junina do Ceará, prefeito Firmo Camussa. Qual é a sensação de você ver o São João de Maracanã lotado e o povo é o São João do Ceará? Essa é uma festa que tem a organização da prefeitura, mas é promove. Quem faz essa festa são os maracanãenses, a família de Maracanã que organiza essa festa. Então quero parabenizar a todos os maracanãenses. Esse é o 10º ano consecutivo. E o São João é esse, cada vez mais bonito, mais animado. E a gente está aqui vendo uma multidão de 80 a 90 mil pessoas participando dessa grande festa, que é a festa da cultura, que é a festa da geração de renda, junto com todas as pessoas da cidade. Vamos embora! Gira, gira! Girando com a Batiguzzi. Eita! Yeah! Olha aqui, a festa começou. São João de Maracanã começou. E olha que eu encontrei duas garotas safadas, solteiras. Namorando. Namorando. E a festa vai prometer? Vai ser ótimo. Vai lacrar? Vai, acho que sim. Bom, bora curtir. Yeah! Cadê o grito pro Wesley? O grito. O grito, gritão, gritão. Vai. Uhul! Tô passando é fome. Yeah!
Maracanaú vai pegar fogo! São João de Maracanaú, garota safada! Vai ficando, olha, especial ao som de Garota Safada. E essa gente vai encerrando o programa girando comigo, Mulher Baixiguz, pela TV Maracanã. Eita, gira, gira, São João do Maracanã, ô. Eita, bebê.